como é que você diz? Toque da volta, take 1. Através do convite do Fanzé, né, que é coordenador do Instituto Estrela do Mar, houve a possibilidade de a gente trazer alguns componentes da Companhia Revoada e vim observar, né, junto com os produtores, com os técnicos, a construção desse trabalho. Para nós é muito importante porque a gente está aqui na Comunidade da Volta fazendo um trabalho de ressignificação cultural através dessa riqueza, né, dos povos ribeirinhos. Né. Então hoje a gente passou um dia fantástico, né, junto com a equipe, né, da segunda mostra de cinema itinerante, né, e uma experiência única, né, para as meninas, né, como protagonista, né, da condição desse trabalho, né, vai ser um grande achado para a gente, né, porque depois elas vão estar repassando todas essas informações, né, junto com a companhia toda. A gente fez, né, tomadas na beira do rio, né, filmamos todos os aspectos naturais, né, daqui da beira do rio, os mariscos, né, a pedra do menino que chora, né, quer dizer, toda essa riqueza aqui desse mangue, né, foi de extrema beleza, né, assim, e acompanhar, né, junto com os técnicos, né, como que faz um filme, né, quais são os primeiros passos, né, e a equipe tá de parabéns, né, assim, com o cuidado e esmero e atenção que tiveram com os adolescentes, né, com todos os componentes do projeto. Chegando a terceira noite da mostra aqui no município de Aracati, na Comunidade da Volta. Venhamos já de 2 dias, onde aconteceu as oficinas no município de Capuí, na Praia de Redonda. E aqui na Comunidade da Volta vamos passar 2 dias com a oficina de animação, uma oficina de documentário acontecendo. E à noite, exibições aqui na quadra da comunidade. Nesses dias 14 e 15 estaremos no município de Fortim, onde estaremos também ministrando 2 oficinas, uma de animação e outra de documentário. E depois, logo estaremos no município de Jaguaruana, também com 2 oficinas durante o dia e à noite exibições em praças públicas.
Nós aqui no município de Aracati queremos agradecer à Prefeitura Municipal de Aracati, através do prefeito Ivan Silvério e o secretário de Turismo, Tiago Salles. A segunda mostra itinerante do Ceará, ela tem o apoio da J. Lima Produções, Comunique Filmes e Além Mar, e patrocínio da Coelce através da Secretaria de Cultura do Estado na Lei Incentivo à Cultura. Eu aprendi que com arruma de objetos a pessoa pode fazer desenhos. A gente usou um palito de picolé para fazer as asas do helicóptero e uma tampa de garrafa pet. Com cordão, o pé foi feito de cordão, chutando a tampa. Foi, aí, quando terminou, aí o pé desmanchou e fez um coração. Aí o coração foi desmanchando aos pouquinhos, aí foi embora. Hoje à tarde fizemos várias coisas. Fizemos um carro, aí furou o pneu, né? Aí o cara foi atrás de mais pneu, aí achou um Camaro amarelo. Aí precisou caçar nem mais o pneu, que achou um Camaro, né? Foi só isso. Hoje eu aprendi várias coisas interessantes sobre filmagem. Eu aprendi vários ângulos, como filmar, aprendi como a gente deve situar-se com a pessoa que vai ser entrevistada e como se portar, todo o material e equipamento que a gente pode usar numa filmagem. Na filmagem a gente foi formado primeiro uma equipe para denominar cada coisa que cada pessoa ia fazer. Aí primeiro apresentaram as equipes, diretores, produção, câmeras, todo mundo ajudou de uma forma. Aí fomos até de pessoas para entrevistar, pessoas antigas da comunidade. Nós que na comunidade tinham pessoas ricas em culturas que nós não conhecemos. Nunca soube que na comunidade havia uma parteira, que havia uma lenda que a gente nunca conhecia, e isso foi muito importante. Eu acho interessante que a maioria das pessoas da comunidade nunca foi ao cinema, então isso vai ser bem privilegiado. É a primeira vez que a gente vai ter um cinema coletivo na comunidade, para todas as pessoas.